sendo junto às paredes. Pode estar a descer duas turmas ao mesmo tempo, uma de um lado ou do outro. O aluno que vai no lado direito nunca se pode cruzar e o outro que vai no lado esquerdo. E aqui na entrada também. Agora, as pastas, continuo a dizer, 10, 5, 11, 12, 13.